Hoje é um dia muito especial pra gente, pois a gente vai regravar, conforme prometido no vídeo de reação, vai estar aqui no card pra vocês clicarem caso ainda não viram, a música Jumpin' Up. Foi a nossa primeira coreografia de mais sucesso, então por isso, antes de mais nada, já curte esse vídeo, se inscreve no canal, compartilha para que cada vez mais pessoas possam ver as nossas coreografias, inclusive essa. Então se prepare, porque agora a gente vai dançar muito junto. A gente acredita, primeiramente, que acima de tudo essa coreografia ela deu muito certo por dois motivos. A primeira é que quando a gente ouviu ela a primeira vez, parecia que tinha dado liga, né? Tudo que a gente sentia nela, a motivação, a empolgação que ela trazia pra gente, já tava brotando na nossa cabeça, já tava visualizando quais movimentos que a gente ia colocar. E a segunda coisa, esses movimentos, eles não precisavam ser difíceis, complexos pra gente conseguir transformar toda essa nossa sensação em prática, em resultados reais. Então, música, mais movimentos certos, tranquilos, a gente conseguiu fazer um diferencial bem legal nessa coreografia. O que torna ela de diferente em relação às outras? O Bernardo e eu, a gente sempre escutou músicas muito variadas, a gente é bem eclético em relação a escolhas de música, a gente gosta de pop, funk, gosta de samba, gosta, enfim, de sertanejo, rock, a gente gosta de tudo e a gente ouve de tudo pra conseguir produzir sempre os melhores conteúdos pra vocês. E quando a gente escutou essa música a primeira vez, a gente sabia que ela ia mudar um pouco, ia mudar a nossa maneira de criar as coreografias, porque ela tem uma energia fenomenal e ela estimula muita gente a dançar. Então, quando a gente foi colocando foi criando a coreografia, colocando as movimentações dentro da música, a gente sabia que aquilo ali realmente transformaria a nossa maneira e o nosso jeito de coreografar. Então ela realmente foi um marco na nossa carreira. A gente gosta muito, e vira e mexe a gente se olha, né, quando toca essa música e começa a dançar junto. É muito legal. Então agora chegou a hora pra gente dançar mais uma vez ela. Bora lá! Bom, agora a gente vai explicar dois movimentos super importantes e pilares dessa coreografia do Jumpin' Up. A gente vai começar o primeiro movimento com as pernas juntas e quando a gente abrir as pernas, a gente já vai começar a flexionar os joelhos tocando a mão no chão. A gente junta novamente as pernas e abre tocando com a outra mão. No que eu juntei, finalizei essa primeira parte do primeiro movimento. Vamos fazer só mais uma vez, Alemão. 7, 8, eu agacho e desço, e agacho e desço, sempre alternando as mãos. No que eu acabei esse movimento, eu vou pensar em abrir uma perna, cruzar por trás e abrir novamente. Ou seja, é o cruzado que a gente já viu algumas vezes aqui nas nossas coreografias, certo? Aí eu vou fazer um breve pulinho com a ponta dos pés sempre amortecendo o chão, pode fazer, amor. E como eu fiz tudo para um lado, agora eu vou fazer tudo pro outro lado. Então vamos lá, pode agachar mais duas vezes, abre e desce, juntou, abre e desce, juntou, cruzou por trás e finalizou com o pulinho, certo? E a grande hora do refrão, a gente vai fazer 4 pulos alternados de um lado para o outro, finalizando com 4 idas para o mesmo lado. Vamos fazer só essa primeira parte? Sempre meia ponta, tá, gente? Nunca pulando com o calcanhar chegando no chão. Eu não consigo nem pular direito, né? Eu acabo pulando muito mais para baixo. Então eu vou pensar em sempre amortecer como a Laura vai fazer agora, tá? Só 4 de um lado pro outro. 7, 8, vai. 1, 2, 3, 4. E agora a gente vai fazer sem os braços ainda, 4 vezes para lá. E 1, 2, 3, 4. Então a gente cuidou primeiro das pernas. A gente vai fazer só mais uma vez, voltando agora, e aí a gente vai finalizar com o braço. Pode ser só as pernas, 7, 8 e 1, 2, 3, 4 e 1, 2, 3, mais uma. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. O braço a gente só vai colocar quando a gente for deslocar o lado, tá? Então a gente começa fazendo de um lado pro outro, e quando a gente for, a gente vai colocar o braço bem lá por cima. E pode esticar bem, tá? 7, 8 e um lado pro outro e joga o braço lá em cima e segue. 1, 2, 3, 4 e lá em cima mais uma vez. Reparem, gente, que a Laura nunca coloca o calcanhar no chão chegando primeiro, tá? Ela sempre chega com a ponta dos pés. Beleza? Feito? Vamos lá, Lemô, pra coreografia?
ideas on the floor. They wanna go for it, go for it. Come on, hater, take the elevator. Get your body ready for this pumping, pumping. This kind of pressure's everlasting, lasting. Everybody crazy for jumping, jumping. When you're in the clouds, you forget it all, you forget it all. Like you're trying to fly, not afraid to fall. And you jump and rum pum pum, then we jumping up in the air. And you jump and a rhythm that I'm, then we jumping here and there. And we jumping up in the air, yeah we jumping up in the air. And you jump and everybody wanna jump, and we jumping everywhere. Yo, get on the floor, yo, get on the floor, yo, get on the floor, yo, get on the floor. Go. É isso aí, gente. A gente acabou agora a coreografia. Foi um prazer enorme regravar ela. Se você quiser que a gente dance coreografias antigas de sucesso que a gente fez, escreve aqui nos comentários, compartilha esse vídeo para que cada vez mais pessoas dancem, transformem as suas vidas se divertindo de uma maneira muito especial. Curte esse vídeo se tu ainda não curtiu, se inscreve no canal e ativa o sininho porque é muito importante também. Nos vemos no próximo vídeo. Um grande beijo, um grande abraço e até mais.